Faleceu hoje aos 82 anos de idade, Quaracy Nunes Filho, ex-presidente da CBDA. Ele que estava hospitalizado num hospital aqui na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro, desde o dia 25 de abril. Um dia antes, inclusive, de completar 82 anos de idade. Quaracy já vinha com um quadro de saúde bastante debilitado há alguns anos, a diabetes, a demência senil, Alzheimer, e por agora, durante o período que estava hospitalizado, chegou a ser identificado, infectado com o coronavírus. Num dos últimos exames feitos na semana passada, havia indicado que ele havia se curado do coronavírus, acabou tendo que ser submetido a uma cirurgia para a hidrocefalia, uma pressão intracraniana, e ele acabou por não retornar dessa cirurgia. Quaracy Nunes deixa a esposa, a doutora Dona Maria da Glória, seus duas filhas e um filho, e alguns netos, e um legado na natação que, por mais que possa ter sido contestado, o Quaracy Nunes Filho, ele é e foi o maior presidente da história dos esportes aquáticos no país. Eu tive a oportunidade de conhecer Quaracy antes de chegar à CBDA. Quaracy se integrou aos esportes aquáticos inicialmente como diretor de natação do Fluminense, depois fez um trabalho junto à Federação dos Esportes do Rio de Janeiro, depois transformada em Farge, e por fim, né, acabou se tornando presidente da CBDA. Eu, quando conheci o Quaracy, ele estava em campanha pelo Brasil, eu ainda era nadador, e depois ele retornou, porque a campanha se estendeu, foi uma campanha extremamente longa, eu já tinha deixado de nadar, então uma das primeiras entrevistas minha na minha carreira de jornalista foi com o Quaracy Nunes e os planos dele para chegar à CBDA, na época CBN. Precisa ser destacado que naquela época, inclusive, havia uma disputa entre ele e Rubem Márcio Dinar de Araújo, filho do antigo presidente da CBN, Rubem Márcio. E os protocolos de campanha, né, a grande campanha do Quaracy, eram baseados especificamente em acabar aquela continuidade, que eram 25 anos, né, de uma ditadura que se dizia que era a gestão de Rubem Dinar, e ele tinha o apoio dos atletas, e ele realmente tinha, na época até, os atletas eram bem ativos, existia uma entidade chamada UNN, União Nacional dos Nadadores, que fez diversas reuniões e deu apoio especificamente para o Quaracy Nunes. Então ele tinha, contrário a brigando contra a continuidade da gestão Rubem Dinar, né, e que era colocar o filho para o pai continuar operando de fora, e o apoio dos nadadores. E uma das coisas bem interessantes que eu lembro do plano de campanha do Quaracy é de que os nadadores brasileiros competiam muito pouco lá fora, muito pouco lá fora. E ele conseguiu, se é algo que realmente ele foi especial, foi que ele conseguiu dar à natação brasileira essa oportunidade de competir lá fora, e foi graças na gestão Quaracy. Só que a gestão Quaracy vai muito mais do que isso, são 29 anos, né? Até parece estranho que o candidato anterior, a gestão anterior eram 25 anos, ele entrava com a ideia de que tinha que acabar com aquela gestão tão longa, e ele acabou ficando um pouco mais, ficou 29 anos. Durante esses 29 anos, aconteceram 10 das 14 medalhas olímpicas do Brasil em Jogos Olímpicos, uma coisa bem expressiva, né? Não há dúvida de todos os campeonatos mundiais, o desempenho do Brasil disparou, o crescimento da natação brasileira foi incrível, das águas abertas ainda mais, em Copas do Mundo, o Brasil realmente passou a ser reconhecido lá fora graças à gestão Quaracy. Ele, como dirigente, ele cresceu enormemente dentro do cenário nacional e principalmente internacional. Ele foi presidente da COLAN, que é a entidade que reúne os países da Copa Latina. Foi presidente da UANA, que é a União das Américas, de todos os esportes aquáticos. Presidente da CONSANAT, que é a Confederação Sul-Americana de Natação. E também chegou ao birô da FINA. Que está abaixo do presidente e dos vice-presidentes, é o comitê gestor e executivo dentro, mais importante dentro da Federação Internacional de Natação.
nesse período de gestão Quaraci e principalmente no período que ele esteve na FINA, ele abriu muito espaço para a natação brasileira dentro da entidade. Aí não falo só da natação, falo dos outros esportes aquáticos, porque ele conseguiu colocar nomes do Brasil nas diversas comissões técnicas, nas comissões de jornalística, na comissão de médico, e há um grande legado sobre esse aspecto no período Quaraci. Ele, inclusive, é um dos autores da ideia da criação do Campeonato Mundial Júnior de Natação. Inicialmente era um evento que tinha uma certa resistência da Austrália, dos Estados Unidos. Já existia o Mundial Júnior dos outros esportes aquáticos, mas não existia da natação. E foi ele que sugeriu, ele brigou por isso nas reuniões de Berô. Foi aprovado na Assembleia do Mundial de 2005, lá em Montreal, e o Brasil sediou o primeiro Campeonato Mundial Júnior em 2006, na piscina ali do... Foi até no Júlio de Lamar essa competição em 2006. Nesse período da gestão Quaraci, há de se convir que ele realmente conseguiu grandes resultados, muita expressão nas marcas que cresceram, recordes mundiais. Então foram coisas que realmente incorporaram bastante, né, a esse período de gestão que ele teve. Uma das grandes conquistas do Quaraci foi a profissionalização da entidade. Eu lembro muito bem do episódio do patrocínio dos Correios. Ele não tinha patrocínio nenhum, então ele publica num jornal do Rio de Janeiro um anúncio, né? Eu não sei os termos exatos, mas era um anúncio meio que desesperado, buscando o apoio de uma entidade que estivesse disposta a patrocinar a entidade na época CBN, que depois se tornou CBDA. E ele consegue esse patrocínio graças a essa gestão dele. Ele conseguiu. Esse é um. Quaraci é aquele dirigente antigo. Talvez hoje ele não. Nos dias atuais, talvez aquele tipo de dirigente talvez não funcionasse mais. Hoje nós entramos numa linha mais de gestão, mas era um dirigente que tem uma importância histórica muito grande. Ele consegue colocar os Correios, que é a entidade que acaba dando viabilização para todos os projetos e planejamentos que acabam transformando o esporte aquático do Brasil. Nesse período, o Quaraci também precisa ser dado a ele a valorização com relação à televisão. Foi o Quaraci que conseguiu levar a natação brasileira para dentro da televisão. Eu lembro que foi através dele uma ideia de transformar as finais pela manhã, né, porque pela manhã ele conseguiria mais espaço nas televisões. Então foi uma ideia dele, não foi uma ideia técnica, foi uma ideia de mercado, até porque quando a competição termina no final do dia, os jornais do dia seguinte não conseguem publicar nada. Então aí foi ideia dele de fazer as eliminatórias na tarde, as finais no dia seguinte, e aí conseguimos aí os primeiros. Eu me lembro que eu estava, foi no Júlio de Lamar de 1997, me parece ter sido a primeira vez que nós tivemos uma transmissão de competição no Brasil, ao vivo, dentro do Esporte Espetacular, que era exatamente pela manhã. O Quaraci Nunes, nesse período todo, talvez se ele tivesse encerrado, né, porque ele foi eleito, na verdade, Quaraci são 6 reeleições, mas ele nunca ganhou uma eleição. Pouca gente sabe disso, porque todas as reeleições dele foram por aclamação. Na eleição inicial dele, ele perde para o Rubem Márcio é o presidente, mas ele já... Eram muitos processos, muitas liminares. Houve um período que a Maria Lenk, inclusive, assumiu o cargo de interventora, e no final das contas o Rubem Márcio ganha a presidência por 13 a 11, assume a presidência da entidade. Só que o Quaraci, quando ameaça que já vai entrar na justiça de novo, o Rubem Márcio diz: não, não aguento mais, vamos parar, vamos fazer um acordo. Fizeram um acordo. O Quaraci assume como presidente, é realizada uma nova eleição, eleição por aclamação, e o Rubem Márcio é designado diretor de arbitragem. Além disso, ele é indicado como árbitro da FINA, ele inclusive atuou vários anos como árbitro da FINA. E nessas 6 reeleições que o Quaraci teve, todas foram por aclamação, ou seja, ele nunca teve nenhuma derrota eleitoral, como não teve nenhuma vitória, todas foram realmente por aclamação. Se Quaraci tivesse deixado, porque as eleições sempre são realizadas nos anos olímpicos, né? Pós-Olimpíada, você teria uma reeleição. Então, se Quaraci tivesse deixado a entidade, talvez ali em março de 2009, quando teve a última eleição, talvez nada
do que acabou acontecendo teria sido deflagrado, né? Tanto que em 2016, setembro de 2016, começam as primeiras investigações do Ministério Público, algumas acusações, que acaba culminando com a prisão dele em abril de 2017. Ele e mais três dirigentes foram presos, ficaram 82 dias presos. O motivo da prisão, de acordo com o despacho judicial, foram que eles teriam descumprido ordens judiciais e estariam operando, mesmo estando afastados. Já havia sido designado, nomeado um interventor e eles continuavam atuando. Inclusive, faz parte do processo judicial. Eles ficaram 82 dias presos, até existe um certo questionamento, né? Por que tanto tempo? Na época ele tinha já mais de 80 anos de idade, e ele, inclusive, já a demência senil já era muito grande, né? O coração já não configurava muito bem o que estava acontecendo. Bom, os 82 dias passam, eles recebem a permissão para sair, mas no ano passado ele foi condenado, em primeira instância, né, pelo Tribunal Regional Federal de São Paulo, a 3 anos de detenção e 11 anos e 8 meses de reclusão, além de uma multa de R$ 120 mil. Essa foi uma condenação em primeira instância. Eles apelaram, não concordaram com a decisão. O processo corre ainda para a segunda instância, mas existe outro processo, e me parece até um pouquinho mais robusto, que inclusive de maiores valores, que inclui as acusações em relação à agência de turismo. Tá? Então, o que eu acho é de que o problema todo é que, primeiro, que Guaraci nos deixa sem ter a oportunidade de se defender, sem ter a oportunidade de sabermos se ele é culpado ou inocente, né? Porque o processo ainda corre. Talvez se ele tivesse se afastado, como eu disse, naquela eleição de 2009, toda essa a gestão dele acabou sendo um pouco maculada, um pouco não, bastante maculada e questionada por tudo isso, mas não pode, a gente não pode jamais, de forma alguma, diminuir, minimizar as conquistas e que foram alcançadas na gestão Guaraci. Eu, particularmente, sou testemunha de tudo isso. Tive inúmeras discussões com o Guaraci. Acho que não tenho absolutamente nada pessoal. E acho que a justiça está aí para que tome conta disso. E eu lamento que ele não possa estar em vida, né, para saber poder se defender. Hoje, talvez até nem tanto, né, porque ele já não tinha as faculdades mentais, já não estavam tão precisas, ele já não tinha tanto mais a capacidade de se defender. Mas tomara que um dia a justiça seja feita e que seja encontrado exatamente o parecer adequado para ele e para os outros três acusados que ainda correm, né? Não tem a segunda, corre para a segunda instância e ainda tem um outro processo que eu mencionei antes, que é o processo das agências de turismo. De forma alguma, a gente jamais poderá tirar o mérito das conquistas, dos resultados e do que Guaraci Nunes representou para o esporte aquático brasileiro. A viúva, os filhos, os netos, os amigos e a comunidade aquática, os nossos sentimentos. A gente se vê. Até lá.